like you. Be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one. Only. Pensando na upgrade aqui, viu? Cadê Daniel? Pensando na upgrade aí dos seus equipamentos de informática. Esse aqui é o ponto certo. Mega Informática. O nosso amigo Danilo aqui na 2 de fevereiro. Só um oferecimento aí especialmente aqui para loja Mega Informática. Você está precisando de soluções na área de tecnologia? Não deixa de investir aqui na Mega Informática. Uma parceria aí do canal professor Alexandre Lima. Tá apresentando aqui meu amigo. Can I be your superhero?